E aí galera, aqui é o Corujão e bem-vindo ao tutorial como configurar seu controle do Xbox One. Bom, para começar essa configuração sem enrolação, primeira coisa que você deve fazer depois que foi atualizada a nova dashboard do Xbox One, a nova dashboard do Windows 10, você vai ter que atualizar o seu controle também. Não esqueça de atualizar seu controle, senão é perigoso dar alguns erros com ele e respostas, ok? Como atualizar? Você vai lá nas configurações, em acessórios, coloque o controle no cabo USB e vai aparecer para atualizar. Se caso já estiver atualizado, a opção atualizar não vai estar acesa, tá? Então quer dizer que seu controle já foi atualizado. Se não, atualize ele para a última versão urgentemente. Feito isso, vamos lá para os jogos e aplicativos do Xbox One. Na tela de jogos e aplicativos, vai em aplicativos e acessórios, tá? Tem essa nova opção aqui, acessórios, que vai estar o controle do Xbox One. Você clica em configurar. Bom, a partir de agora você pode tocar os botões de A para B, B para C, R, RB, RB, do jeito que você quiser. O único botão que não troca, não sei por que ele não deixa trocar, é o LT e o RT. Pelo menos para mim ele não aparece. Não sei se o controle profissional deixa, mas provavelmente deixa, mas o controle comum não deixa fazer essas alterações, tá? Então, feito isso, deu um concluir e beleza, os botões estão invertidos. Tome cuidado que agora vai ser invertido no console todo, tá? Não é só no jogo não, fica pro console inteiro invertido os botões. Se você não gostou, dá um restaurar, ok, concluir e beleza. Então fica a dica aí, se você tem uma preferência de usar botão em tal lugar, é só trocar os comandos aí. E é isso aí, a dica de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou, dê aquele joinha, compartilhe o vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? É o Corujão dando um tchau. Fui!